بسم الله الرحمن الرحيم نوش كريد زيامادو زرموش كونشتانو ليفرو دي إمام البخاري رحمه الله تعالى حديث دي سيدنا عبد الله فيل دي عمر رضي الله تعالى عنهما وأرضاهما إن كيل ديسي أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي وقال وبروفيت محمد صلى الله عليه وسلم بيغومي بيلو زومبروز ديسي كن في الدنيا كأنك غريب أو آبر السبيل Viva no mundo como se fosses um estranho ou um simples viajante. A palavra do mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya ka annaka gharibun. Viva no mundo como se fosses um estranho. O estranho provavelmente ele pode encontrar a sua família e deixar perder essa situação dele de ser estranho. Então, se não puderes ser um estranho, então viva como se fosses um simples viajante. Porque o viajante é aquele que sabe que ele dia, ou tarde, ou cedo, ele irá encontrar-se com Allah subhanahu wa ta'ala, ou na sua morada, ou aquilo que é sua pátria. Por isso que Abdullah, filho de Umar, radiallahu ta'ala anhu wa ardahuma, ele dizia, إِذَا أَمْسَيْتَ فَلَا تَنْتَظْرِ السَّبَاهِ وَإِذَا أَصْبَحَتَ فَلَا تَنْتَظْرِ الْمَسَاهِ وَخُزُ مِنْ صِحَتِكَ لِمَرَضِكَ وَمِنْ حَيَاتِكَ لِمَوْتِكَ. Quando anoiteceres, não esperes de viver até o amanhecer. E quando amanheceres, não esperes de viver até entardecer. Hoje nós iremos falar acerca de Abdullah, filho de Umar. As palavras de Abdullah, filho de Umar. Como é que Abdullah, filho de Umar, destacou-se e as suas palavras mantiveram-se até hoje juntas com as palavras do mensageiro de Allah. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: "Kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiru sabil." E mesmo ninguém há de recitar esse hadith até no dia de Qiyama, inshallah, sem lhe falar das palavras de Abdullah, filho de Umar, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, que são: "Idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masa." Meus queridos e amados irmãos, vocês sabem que Abdullah, filho de Umar, radiallahu ta'ala anhuma, destacou-se no meio dos companheiros do mensageiro de Allah, dentre aquele que mais era severo, aquele que era mais dedicado a seguir os passos do mensageiro de Allah. E destacou-se também, seguidina Abdullah, filho de Umar, dentre aqueles que tinha maior conhecimento dentre os companheiros do mensageiro de Allah. Abdullah, filho de Umar, foi dentre os sheikhs ou os álimos que viveram muito mais depois do mensageiro de Allah, quer dizer, viveram mais tempo. Então Abdullah teve mais tempo de ensinar muito do que muitos dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alguns narradores dizem mesmo que Abdullah, filho de Umar, viveu 60 anos depois do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E esses 60 anos era o quê? Explicando aquilo que era vida e obra do mensageiro de Allah. Esta é uma parte. A outra parte, muitos dos sábios, como imamos, seguiram mazhab de Abdullah, o que significa seguiram os posicionamentos de Abdullah. No mazhab de Imam Malik, por exemplo, muitos posicionamentos de Imam Malik são de Abdullah, filho de Umar. Quando foi perguntado a Imam Malik com leis, ou por Yahya ibn Yahya al-Laythi, rahimahullahu ta'ala, quando lhe perguntou: será que você escutou as pessoas do passado, sheikhs, sábios, que diziam que aquele que apegar-se nas palavras de Abdullah, filho de Umar, palavra dele, fatwa dele, aquilo que ele decretou, ele jamais irá perder algo que tenha a ver com o bem no Islã? Quer dizer, todos os álimos são unânimes que quem apegar-se a Abdullah no seu mazhab, no seu fatwa, no seu comportamento, jamais irá perder algo que seja benéfico para o Islã, você como muçulmano. E quem contrariar Abdullah, filho de Umar, quem não estar de acordo com Abdullah, filho de Umar, quer dizer, estamos a falar, aquele que Abdullah não gostar do posicionamento dele no Islã, então você tem que olhar como é que está teu Islã. Onde que Abdullah, nós temos duas fases de qualquer pessoa. Vocês podem olhar Abdullah no tempo de estudante. Vocês podem olhar Abdullah no tempo que ele já era sheikh, digamos assim, o estudante.
é aquele que assume tudo, aquele que recolhe tudo, aquele que tenta decorar tudo. No momento em que ele decorava, só uma palavra de Abdullah, filho de Umar. Porque o pai dele, Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu arda, como narrou Sayyidina Abdullah ibn Abbas, o pai dele era também dentre aqueles que ficava mais tempo com o mensageiro de Allah. Até que Umar ibn al-Khattab tinha um seu companheiro, um vizinho, que era de Medina. E eles acordavam, hoje tu ficas, escutas tudo do mensageiro de Allah. Fazer, prática, falar, tudo que o profeta falou. Na noite nos encontramos, você me explica. Amanhã você vai ao trabalho, eu fico no teu lugar. Quer dizer, um dia, um ficava com o mensageiro de Allah. Decoravam tudo que o profeta falava para fulano, para este. Todas as práticas, na noite se encontravam. Hoje o profeta falou isso para fulano, hoje o profeta praticou isto, hoje o profeta... Então eles tinham, queriam ter todo o resumo. E Abdullah tinha no seu pai, Umar ibn al-Khattab, quem lhe também transmitia. O próprio Abdullah fazia o mesmo como seu pai. Procurava. Hoje, se ele não estivesse com o mensageiro de Allah, uma hora, duas horas, procurava saber quem esteve com o mensageiro de Allah naquele dia, para lhe explicar ou lhe transmitir tudo o que o profeta fez e falou. Uma palavra simples consta no livro de Imam Abu Dawuda, no seu Sunan, diz em que consta que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse para os seus companheiros na mesquita. Este hadiz é narrado por Nafi. E o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Law taraqna ou law taraqtu hadha al-bab lin-nisa." Simples palavra do mensageiro de Allah. Se nós tivéssemos deixado aquela porta só para entrarem as mulheres para a mesquita, quer dizer, um lugar onde seria simplesmente desejável, o mensageiro de Allah não autorizou deixar aquela porta somente para as mulheres, desejável. Abdullah, quando viu aquilo, jamais entrou pela aquela porta, até a sua morte. Para Abdullah, desejo do mensageiro de Allah era uma ordem. Da mesma maneira, hoje, que tua mulher te diz assim, por exemplo, desejava, gostaria, se não fosse, desejava que todos os dias você viesse aqui em casa com rosas, se você ama. Realmente você há de vir todos os dias com rosas. Desejo dela é uma ordem. Agora escutem lá a hadith de Umm Aisha, como Abdullah transmitiu. A hadith de Umm Aisha que consta no livro de Imam al-Bukhari Muslim. Laula an ashuqa ala ummati. Se não fosse por receio de subcarregar o meu povo, la amartuhum bisuak. Iria-lhes ordenar a eles com a escova em cada udu que eles fizessem. Imaginem lá como Abdullah desejaria, se não fosse por não vos subcarregar, ia dizer que vocês sempre tinham que fazer miswak. Imaginem lá Abdullah quando viu isso, se fez um salat sem fazer miswak, se fez o udu sem fazer miswak. Desejo de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para Sayyidina Abdullah era ordem, não era nafil, não era sunna. No tempo de Rasulullah e os seus companheiros, as coisas eram divididas duas: farad ou não farad. Quer dizer, era só farad e algo, ou era tornar-se obrigatório no mensageiro de Allah ou não. Só, não existia se você fazer ou não fazia, não existia essa coisa como hoje existe sunnat, nafil, não sei o que, cair muakida, essas todas as coisas. Não existia isso. Para os companheiros, é falou, ordem, não falou, não se faz. Só. E dentre as coisas que os companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dizem a eles, que lhes doeu mais na vida, a coisa que, o maior teste que eles passaram na vida, que Allah lhes submeteu, é deles levarem a pessoa que eles mais amavam do que a sua própria vida e enterrar. Foi o pior dia para todos eles. Quer dizer, você está a imaginar entrar no cabra com teu pai, tua mãe, teu filho, pegar tua mãe, entrar no cabra com ele e enterrar. Como dói. Estás a imaginar para eles pegarem Rasulullah naquele dia e colocarem a réia sobre ele. Foi a coisa que mais lhes doeu. Eu ia lá. Esse teste nós nunca tínhamos que passar na vida. Doeu-nos. Por isso que Fátima disse, quando disse para Anas bin Malik, vocês tiveram coragem de enterrar Rasulullah?
Ele disse: nenhum de nós sacudiu as suas mãos da areia depois do enterro, sem que nós... E aí, fizemos o quê? O que que acabamos de fazer nós? Enterramos este homem aqui. Quer dizer, nós estamos bem. O que que nós fizemos? Abdillah, filho de Umar, só por pensar do mensageiro de Allah, chorava todo dia. E quando passasse um lugar onde ele encontrou o mensageiro de Allah, sentou com o mensageiro de Allah, tapava a sua vista, para não ver aquele lugar. Abdillah, filho de Umar radiallahu ta'ala, o seu destaque, fatwa, no seu fatwa, quando ele cresceu, alguém foi lhe perguntar sobre o divórcio, exatamente, sobre o divórcio. Abdillah disse: la adri, não sei. E o homem perguntou: ya Abdillah, tu és o mais sábio dentre os companheiros de Rasulullah, não sabes esse assunto, esse masla sobre divórcio? Ele disse: não sei. Por acaso tu pretendes fazer as minhas costas como uma ponte para ti entrares no fogo do inferno? E no dia de Qiyama ires dizer: Abdillah me deu esse fatwa. Muitos imamos que seguiram Abdillah, todo o assunto que tem a ver de divórcio, não sabem. Sabem por quê? Sabem por quê? O assunto do divórcio no Islã é claro, claro. Divórcio no Islã é um assunto claro para todos, no Alcorão e na Sunna. É um assunto claro de divórcio. Só que as pessoas misturam o hukmo de Allah no divórcio e aquilo que são as suas paixões, aquilo que são os seus... Ah, ele estava zangado, ele não quis, ele falou aquilo porque... Meus irmãos, alguém divorcia assim, quer dizer, vamos lá, sentar numa coisa, num jardim, sabes, minha mulher, a partir de... Estou muito feliz contigo, sabes? Eu já não te quero mais, hein? Não? Eu estou feliz, você também estás feliz. Alguém divorcia a mulher assim, na boa, sem estar zangado? Alguém faz isso? Todo divórcio é zanga, todo divórcio é não estar bem. Então, as pessoas tentam pôr, vamos lá, emoções dentro do divórcio. Ah, porque ele tem filhos. Ah, porque ela tem filha. Sabe por quê? Porque tem dinheiro envolvido. Sabe por quê? Porque ele tem aquilo. Sabe por quê? Aí ele falou. Então, o mufti, muftis de hoje, e muitos muftis, se eles acertarem, alhamdulillah. Antes deles fazerem o fato a primeiro, olham para o quê? Os filhos que estão a falar. Olham para a mulher que está a dizer: epa, essa mulher, o que é que vai ser dela? Vai na prostituição, essa mulher vai morrer fome. Não, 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 esse divórcio não é válido no Islã. Começa a invalidar aquilo que Allah já validou. Allah, quando decretou o divórcio no Islã, não sabia que existe mulher, não sabia que existe filhos, não sabia. Não sabia que existem essas todas as coisas. Agora, quando nós somos perguntados como é que é a situação, esse homem estava zangado e disse para a mulher, deu 3 talaques, será que o talaque já é válido? Não, aí tem que fazer. Tentamos fazer o quê? Tentamos arranjar um lugar que Allah já deixou claro. Por isso, Abdillah, Imam Malik e outros imams, quando você fazia perguntas sobre divórcio, diziam: não sei, porque tenho medo contrariar aquilo que é a vontade de Allah. Que Allah já... Eu vou falar com o sentimento. O teu assunto, vou pôr o quê? Sentimento. E uma palavra muito importante que os nossos alimos disseram, explicaram a nós através de Abdillah. Isso, inshallah, iremos falar amanhã. Mas a palavra é essa: la takunu aliman. Jamais você há de ser conhecido no Islã como um verdadeiro alim. Até que você tenha 3 níveis. Não é doutoramento, bacharelado, não é isso. Para você ser considerado alimo no Islã, aí amanhã, inshallah, inshallah, quem é alimo no Islã? Até você ser considerado, você não é considerado alimo verdadeiro no Islã, nossos, quer dizer, alimo para estar junto dos companheiros de Rasulullah, junto de Abdillah, junto de Abu Huraira, junto de Abdillah ibn Amr ibn As, junto daqueles outros, até você ter 3 categorias no seu nível de alim. Primeira categoria: não injustiçar, odiar quem está acima de ti no conhecimento. Não
vamos lá, invejar quem está ou desprezar quem está abaixo de ti. Terceira categoria, não fazer o teu conhecimento como ganha-pão. Se você tem essas três categorias, primeiro, não ambiciona, não inveja, não deseja mal para o ânimo que está acima de ti. Aquele que você sabe que aquele mashallah está acima de ti. Se você está na primeira, alhamdulillah. Na segunda, ânimo que você sabe que está abaixo de ti. Você não desprezar quando ele vier, sentar, ouvir na palestra dele, encontrar, fazer bem, você sentar como se fosse o quê? Aluno. Terceira categoria, não usar o seu conhecimento como ganha-pão. Isso, inshallah, vamos transmitir isso como os companheiros de Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, conviveram nisso, e vocês vão pôr isso na nossa praça hoje e na nossa sociedade, e vocês vão dizer, quem é alimentão? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.